bebezinho. O cara quitou, mano, que isso. Você não quer um programinha não, hein? Pra alegrar a noite. Ei, vira homem, seu rei do caralho. Eu sou a nova loira da cidade, entendeu? Eu sou a nova loira. Então não mexa comigo. Não mexa comigo. Olha meu rebolado, olha meu rebolado. Que merda, hein, mano. Não tem ninguém nessa cidade, nenhum cavaleiro pra me dar uma carona. Meu carro tá ali, ó. Moço, moço, moço. Me dá uma carona, moço, me dá uma carona, pra onde tu vai? Me dá uma carona, me dá uma carona. Deixa eu subir na moto desse cara aqui. Tá... Me leva rumo ao teu coração. Rumo ao teu coração, me leva rumo. O destino é o teu coração. Mano, que é isso, velho? Que é isso que eu tô fazendo, velho? Vai me levar pra onde, moço? Vai me levar pra onde? Pra onde esse cara vai me levar, será, hein, velho? Isso aqui vai ser sequestro. Relaxa, ele mandou no chat, relaxa. Que esse cara vai me levar bem pro cativeiro, será, velho? Vai me levar pra favela dele. Ó, o nome do cara, velho! Mzinho anti-gay. Anti-gay. Esse cara tá me levando pra onde, velho? Oxe, que é isso? Vai comprar arma, é, moço? Oi, olha que carrão, gostei. Muito bonito, muito bonito. Mais bonito ainda é o dono. Quem é esse doido que tá no carro aí? Obrigado, ele mandou no chat, obrigado. Dá uma carona, dá uma carona. Bora esperar outro carinha voltar. Me deixa no Samu, me deixa no Samu. Vou pegar meu carro. Mano, que vergonha alheia, velho. Que é isso, velho? Só voz. Obrigado, chuchu. Vocês querem um programinha aí? Querem uma festinha? Eita. E aí, rapaz, você aceita a atitude desse processo que estão aqui aí no grupo do Gra? Policiais mesmo aí, ó. Oi? Polícia, polícia. Alguém pede pra você sair embora daqui? Não tô entendendo nada que tá falando. Rapaz, olha a lenda aí, ó. Que isso, olha o tarado aqui. Tá, tem um tarado aqui. Tem um tarado aqui, ó. Aqui é tarado. Socorro, bate. Cadê o tarado? Tem um tarado aqui, ó. O tarado tá subindo aqui na minha moto. Bate não, moça. Tá bom, deixa ele em paz. Sobe aí, sobe aí. Tá incendiando o bagulho, xará, mexendo na menina. Eita, puxa isso aqui. Vocês querem um programinha? Querem um programinha? Cadê? Bora, quer quanto? Faz o Pix primeiro. Faz o Pix primeiro. Dinheiro na mão, calcinha no chão. Tá quanto o programa? Aí depende da sua conta bancária. Eu sou de luxo. Energia. Eu sou de luxo. Dinheiro que não falta. Mande pra mim aí seu valor, mande aí pro seu valor. Ó, oh, calma aí então. Mas... Muito suado, muito suado, vem cá, vem cá, vem cá. Meu carro vai ser roubado, mano. Tem que pegar. Quer mais? Funcionando. 100 mil só, 100 mil. 100 mil, que isso? Calma aí então, bora no banco então. Vamos lá. Rapaziada, tá muito zoado aqui, eu vou ter que sair daqui, velho. Vai dar dor pra continuar. O cara tá zaralhando. Não tá zoado. Vambora. Oi, bebê, tudo bem? Oi, bebezinho. O cara quitou, mano, que isso. Cadê o cara nem é no banco? O cara falou que é no banco.
Deixa eu te dizer, Fala, mano. Tão vindo atrás de tu, aí, ó. Quem? Eita! Que isso? Que isso, cara, tá vindo atrás de mim? Não foi tu que, compas, porque tu roubou a menina. Não foi ele. Quer matar meu parceiro? Tá doido? Matando meu parceiro aí, mano. Sobe na moto. Vem. Tem médico não? Bora dropar. Eu já morri, viado. Seu filho da puta. Burro. Boa. Vamos sair daqui. Vamos. Isso, véi. Bora. Eu vou matar você, mano. Senão eu já tô... Tá pente. Acabou a gasolina. Vamos, Samu. Olha o corno. Cezinho, eu acho que não tem nem Samu, Cezinho. É, né? Tá aqui, caiu. Salve meu marido. Não, o Samu, ele tá de plantão aí na cidade, falou. Reloga, Cezinho, mano. Aceita a morte. Tem ninguém não, mano, nem adianta. A gente se vê por aí. Ele me avisou ali, ele foi parceiro. Olha o estado que ficou essa moto, velho. Que isso? Tem que consertar. Rapaziada, eu acho engraçado como é que é as coisas. Eu sei que é só uma zoeira que eu tô fazendo aqui, mas as coisas vão indo, e quando eu vou ver, já tá indo pra um outro rumo que não tem nada a ver. E é muita loucura, velho, que acontece. Às vezes eu fico rindo aqui sozinho. Ai, cara, que engraçado, velho. Tá, vamos ver se a gente acha mais gente aí pra ver se entra na brincadeira com a gente. Porque não tem como disfarçar com essa voz, pô. Entendeu? Fica muito na cara que é voz de homem mesmo. Mas vamos ver se a gente acha alguém aí pra entrar na brincadeira. Oi, bebê. Bem. Oi. Vambora então. Me leva ali. Você vai me levar pra onde, moço? Moço, desliga seu VoIP, moço. Tá muito zoada, moço. Moço. Te levar em um lugar que tu vai gostar, vai ver. Desliga teu VoIP então, que tá ruim que só. Desliga o microfone, corno. Tá me levando pra onde, hein? Ah, me leva pro cativeiro, pensa que eu sou burro, olha. Pensa que eu sou... Você vai me levar pra sua casa, hein? Ah, queria me levar pro cativeiro, pensa que eu sou burro.
Eu vou já preparar o comando aqui pra sequestrar ele, isso sim. Tá, que lugar é esse, moço? Que lugar é esse? O quê? Que lugar é esse? Vai ver. Aquela casa ali, o que que tem? Oxi! Que isso, moço? Coisa boa, hein? Você não quer um programinha não, hein? É Mac. Pra alegrar a noite. Ei, vira homem, seu rei do caralho. Que isso? Você tá ofendendo uma dama. Isso aí é vibrador, isso aí é vibrador? Que vibrador, rapaz? Vibrador, você gosta? Você gosta? Eu gosto, vai. Você gosta? Gosto. Posso colocar em ti? Pode. Então vira. Vira de quatro, que eu vou colocar. Que... Toma! Vira homem, rapaz. Vira homem. Que vergonha fazendo isso na internet. Claro que é. Ah, eu tenho que te dar um tiro. Tu não arrancou metade da minha vida. Vai me dar? Não, vai me dar? Brincando. Vai me dar? Vai me dar ainda? Tô brincando. Ah. Não viaja não, véi. Filha da puta, desgraçado. É? Xinga mais. Tapete. Folgado. Xinga mais, que eu gosto. Filha da mãe vai me matar, vai vir pra me matar agora. Vamos dar o fora daqui, mano, antes que o cara volte. Que isso, mano, que é isso? Ah, que isso, mano, olha só! Que é isso, cara? Ah, minha moto caiu lá embaixo. Tem que sair daqui, esse cara vai voltar pra me matar. Sumiu a moto, mano, como assim? Putz, e agora? Moço, polícia, sou uma carona. Seus corno. Serve pra nada mesmo, né? Polícia não serve pra nada, nem pra dar uma carona. Pô, fiquei no meio do nada aqui, ó. A moto sumiu. Deixa eu mandar mensagem pro Czinho aqui pra ver se ele vem